Os urubuzinhos deram show e devoraram o Forte Rio, que não é tão forte assim. Tu viu? Os meninos do Flamengo mataram a pau na estreia da Copinha. Foi tanto gol, João, que eu fiquei tontinho. E o vídeo vai ser só pra mostrar o gol mesmo, porque foi demais. E o danado é a gente saber o nome da molecada. Vamos frescar assim mesmo. O Urubu faz o primeiro no início do jogo. Pra caber 10 durante o jogo, João, tem que começar fazendo antes do galo cantar. O segundo veio depois de uma jogada ensaiada que deu errado, mas que depois deu certo. Recuperaram a bola, tocaram de pé em pé, até que a bola sobrou pra Verton fazer 2-0. Tu conhece ele, Chicó? Conheço nada, João. Tava vendo agora no Google. Eita, escanteio na área do Forte Rio Bananal. Será que foi outro gol? Claro que foi, João. Não tem espaço nesse vídeo pra mostrar chute pra fora, não. E foi um golaço de Kaique Brito. Ah, é Kaique David. Aí dentro, Chicó. Esse foi curioso. Kaique David cruza e Kaique Soares faz de moleira. E já é a dupla Kaique e Kaique. E Kaique Brito. E termina o primeiro tempo. Ei, você! Já conhece o Binomo? É uma plataforma de negociação online para você obter uma renda extra. O que você precisa fazer é apenas prever se o gráfico vai subir ou descer. Se você estiver certo, bingo! Cadastre-se pelo link na descrição desse vídeo e receba R$4.000 numa conta demo para você treinar. Se você adotar uma abordagem responsável em relação às previsões, poderá ter sucesso. E tem mais! Usando o meu código que está aparecendo na sua tela, o valor que você depositar você ganha em dobro. Deposite R$40 e receba R$80. Então não perca tempo, clique no link e conquiste uma renda adicional. Eu já sou binomista, e você? Tá quanto, João, que eu já perdi a conta? 4-0. Então vamos pro quinto. Esse foi uma bobeira do jogador do Forte Rio. Cabeceou pra trás e o goleirão saiu mais desengonçado que perna de pau levando a topada. E é lambança em cima de lambança. Goleirão, em vez de bater o tiro de meta, parece que chutou pro gol. E o jogador do Flamengo, que de besta não tem nem os cabelos da churréia, pegou o contra-ataque e fez um golaço de cavadinha com o Wesley. Virou passeio! Vixe, Galvão, faz tempo que o Urubu tá passeando em campo. E pra não perder o costume, mais lambança do Forte Rio Bananal. O Urubu rouba a bola, sai trocando passe de pé em pé. Goleirão até pegou, mas não segurou. E o Fla faz. Tá em quanto, João? 7-0. Ei, Laiá! Olha esse outro, Chicó. O Forte Rio tava mais perdido que anão em comício. Isso foi gol de videogame, João. Coisa linda. 8-0. Eita, pera, para tudo, João. É isso mesmo que eu tô vendo? Um ataque do Forte Rio? É, Chicó. Mas é pra mostrar o nono gol do Urubu, numa outra lambança deles, saída errada, e olha esse lançamento com a bexiga taboca da molesta pra Mateuzão. O infeliz correu mais ligeiro que o Flash com caganeira pra fazer mais um golaço. 9-0. O treinador do Forte Rio já tava no tradicional grito. Acaba, pelo amor de Deus! Mas enquanto ele ainda gritava pro socorro, o último de la peia, cruzamento na área e bola na rede. 10-0. É, e o Forte Rio Bananal saiu mais sofrido que Zabumba em noite de forró. Deixe o like nesse vídeo e já veja esse outro com a resenha dos times que subiram para a Série A de 2022. Ficou sensacional! Clique aí!